Boa noite, pessoal. Vamos aguardar mais 5 minutinhos até que todos entrem. E em seguida, a gente dá início à palestra. Obrigado. Você, médico veterinário ou estudante de medicina veterinária, está cansado de ficar horas e horas estudando livros e mais livros? Então, você precisa conhecer a Canes, uma plataforma online de ensino cirúrgico completa para você acessar onde, quando e quantas vezes quiser. Em formato de assinatura, com novas aulas todo mês, os assinantes da Canes têm acesso a todas as aulas, desde bases da cirurgia até clínica cirúrgica. Basta acessar o site www.caneseducação.com.br, realizar sua assinatura e pronto, sem fidelidade ou taxas de cancelamento. Canes, ensino cirúrgico veterinário de qualidade, acessível a todos. O básico da medicina é ouvir, é conhecer histórias únicas e saber que elas podem continuar. A MD valoriza ouvir com atenção e apresenta seu novo estetoscópio da linha Spirit, o Spirit 3 Pro. A ausculta ficou mais completa. O produto pode ser utilizado em pacientes de qualquer idade e tamanho e permite examinar áreas bem pequenas, como as artérias carótidas. Com membranas sintonizáveis dos dois lados, basta uma leve pressão para alternar sons graves e agudos. O Spirit 3 Pro também pode ser utilizado no modo sino, uma peça fácil de conectar que amplia as possibilidades de ausculta. Estetoscópio é mais que status. É inovação, design e versatilidade para entrar em ação a qualquer momento com todos os tipos de pacientes. Isso é resgatar os essenciais. MD, salvando o básico da medicina. Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. Meu nome é André Rufino, sou membro do GCIP e vou dar alguns recadinhos rapidinhos para vocês, pessoal. Primeiro, formulário de presença para recebimento do certificado. Ele será encaminhado no final da palestra, assim que a gente abrir para as perguntas para o nosso palestrante. Caso tenha alguma dúvida sobre o tema, sobre a palestra, vocês podem fazer nos comentários, que no final da mesma a gente vai direcionar em ordem para o nosso palestrante. Os certificados serão enviados no fim do semestre para quem assistiu 75% das nossas palestras. Então, tem que ter assistido pelo menos 5 das 7 para receber esse certificado. Agora, mais uns recadinhos básicos. A gente gostaria de agradecer aos patrocinadores do GCIPA do semestre, que são a Wizard Pirassununga, melhor rede de ensino de idiomas, a Canes Educação, uma plataforma online de conteúdo sobre cirurgia e pequenos animais, a Aspen Jalecos, que é líder no mercado de fabricação de aventais, jalecos e roupas brancas, a Special Dog, uma das maiores indústrias do segmento de alimentos para cães e gatos, a VetCare, o melhor cuidado para o seu pet, uma clínica nova aqui em Pirassununga, e a VetNil, que oferece soluções que venham ao encontro das necessidades e desafios dos nossos pets. Toda quarta-feira também a gente faz o nosso quiz às 6 horas lá no nosso Instagram, nos stories do GCIPA. Para participar, basta responder as questões de acordo com o tempo dos stories e assim concorrer. Os três primeiros colocados, eles receberão uma premiação no final do semestre. Nesse semestre também, o GCIPA se prontificou a ajudar a ONG Todo Bicho em prol da causa animal. Se você deseja ajudar, o Pix da ONG está na tela, fazer aquela doação para ajudar os animais que foram resgatados e assim também contribuir para a ONG. Nesse slide, a gente está mostrando a Maria, que é uma fêmea castrada, vacinada, vermifugada. Ela tem 5 meses, é um porte médio
e é uma cachorrinha extremamente dócil que está procurando um novo lar para ser adotada. Se tem interesse, pode entrar em contato com as redes sociais da ONG Todo Bicho, que estão na descrição do slide. O GCIPA também se prontificou a ajudar a ONG Projeto Patinhas, que vem sendo outra ONG com um grande crescimento aqui na cidade, e o GCIPA está com grande força para tentar ajudar eles. O Pix também está na descrição do slide. Se você quer ajudar, corre lá, faz uma doação para ajudar esses animais. Agora a gente está mostrando a gatinha Zoe, que é uma fêmea castrada, vacinada. Ela é uma mãezinha de cerca de 1 ano e é muito amorosa. Se você gostaria de adotar uma gatinha, entre em contato com a ONG pelo Instagram Projeto Patinhas Pira ou pelo Facebook. Bom, pessoal, a gente também terá sorteio. A galera sempre gosta de um sorteio, então fica ligado que no final da palestra a gente vai fazer esse sorteio. A gente vai sortear um comedor especial dog, uma bolsa da Canis Educação e um kit da VetNil. No final da palestra a gente vai passar mais informações sobre o sorteio, então fica bem ligado. Agora faço a palestra de hoje. Ela tem como tema reanimação cérebro cardiopulmonar e será ministrada pelo médico veterinário Danilo Rodrigues. O Danilo é formado pela Faculdade Anhanguera de Leme, especializado em anestesiologia pela PAV, e hoje atua como anestesista veterinário volante e coordenador do SMAV, Serviço Médico Veterinário de Anestesia Especializada. Tenha uma ótima palestra a todos. Agora eu passo a palavra para o Danilo. Boa noite, Danilo. Tudo certo? Boa noite, pessoal. Tudo jóia? Como é que tá, André? Tudo Tranquilo? certinho, Danilão. A gente vai colocar seus slides aqui, ver se está tudo certinho e dar início. Qualquer Tá dúvida, jóia. você pode chamar a gente, tá bom, Danilo? Tá jóia, pessoal. Pessoal, a gente teve um trabalhinho aqui para enviar os slides, não deu muito certo, então a gente vai compartilhar a tela. Então, ao mesmo tempo, talvez eu não consiga ver o chat, alguma coisa, e se for alguma coisa importante, vocês podem me parar, né? Vi aí que vocês deixam um recado para o final, então qualquer coisa fico à disposição, tá jóia? Então, como o André já falou, né, eu atuo na área de anestesia, né, sou especializado pela PAV, eu formei em Leme, na Anhanguera, especializei pela PAV, pós-graduação de anestesia veterinária. Hoje atuo como anestesista volante, dou aula também, sou professor de anestesiologia da matéria aqui da faculdade aqui de Leme, então sou um pouco experiente na área de anestesiologia aí, para estar trabalhando com vocês hoje. Trouxe um tema legal, né, para falar com o um grupo de cirurgião, né, então o grupo aqui a maioria, todo mundo, maior interesse é pela cirurgia, e é um assunto legal, por quê? Porque quem geralmente numa cirurgia reconhece uma parada cardiorrespiratória é o anestesista, e o cirurgião muitas das vezes não sabe o que fazer e fica lá demandando de orientações do anestesista ou de algum outro membro da equipe. Então, o que eu trouxe para vocês é uma parte focada em falar do suporte básico à vida, né? A hora que reconhecer como fazer uma massagem, como ventilar, quando ventilar, né? Então, trazer um pouco, incluir o cirurgião para dentro da equipe. Claro, todas as informações aqui dá para a gente levar para uma clínica também, numa internação, no, na nossa rotina, tá joia? Então, espero que vocês gostem aí do conteúdo. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês, tá joia? Todo mundo vendo aí os slides? Certinho, Daniel. Então vamos lá, reanimação cérebro-cardiopulmonar, geralmente nos documentos é RCP, né? Reanimação cardiopulmonar, né? O cérebro hoje em dia não entra, né? A descrição é RCCP, a maioria das vezes você vai achar como RCP, né? Então, o que a gente tem de guideline hoje para seguir uma reanimação cardiopulmonar é o documento do RECOVER. O RECOVER, ele é um documento realizado em 2012, feito em 2012 por alguns veterinários nos Estados Unidos, né? Onde eles pegaram o documento do UCOR, que é um documento guideline de humano que já tem descrito há mais de 20 anos, né? Então eles pegaram muitas dessas informações, muitos dos trabalhos e vieram descrevendo o que seria interessante usar de benefício, de médio benefício ou de
pouco benefício, aumento de risco. Então, eles começaram a dosar o que seria importante trazer para o veterinário. Então, o recover que foi feito em 2012, ele é basicamente para a gente seguir ele numa proposta quando o animal tem uma parada cardiorrespiratória, na verdade, até antes de uma parada e depois de uma parada. Então, ele é bem completo nessa área, tá? Então, a gente tem ele como um livro-texto ali para estar seguindo. Acha fácil ele na internet, já tem em português já há algum tempo, então é bem tranquilo. Né? Então, a parada cardiorrespiratória ela é definida como a cessação inesperada da respiração e da circulação sanguínea. Né? Então, como a gente vai reconhecer? Basicamente, os sinais para a gente reconhecer uma parada cardio é a apneia e inconsciência. Né? Então, o animal parou, ficou sem reflexo, você chamou, não veio e olhou, ele parou de respirar. Isso tudo que a gente tem que definir é em torno de 10, 15 segundos. Para a gente começar uma massagem cardíaca, porque a massagem é mais eficaz nesse caso, né? Então, a massagem é o primeiro ato que a gente vai ter que fazer, né? Então, tanto é que o objetivo primário da RCP, da reanimação cardiopulmonar, é restaurar a circulação, né? Restaurar a circulação espontânea, fazer com que essa circulação volte a funcionar, né? De forma ativa. Então, o primeiro de tudo é reconhecer. Então, muitas das vezes, para reconhecer, o povo ia lá, pegar, parou, pega o esteto. Pô, o esteto está lá na outra sala, cara. Até vim, você perdeu muito tempo para reconhecer uma parada, procurando o pulso. É, então, o primeiro passo é inconsciência e apneia, né? E aí você pode até procurar um pulso, mas tudo isso tem que ser em 10, 15 segundos, tá? A RCP mais efetiva é aquela evitada. Então, quando você está numa monitoração, você começa a ver que o paciente está dando sinais de que ele vai parar o eletrocardiograma, ele começa com aquela respiração agônica, então é hora de entrar com massagem, com intubação prévia, tá? Alguma manobra você vai ter que começar ali, tá bom? E é um dado interessante aqui. 6 a 9% mais ou menos dos animais que sofrem parada cardiorrespiratória recebem alta. Muito pequena essa taxa, tá? No humano, ela é em torno de 20%, tá? Nos animais, ela é muito pouco. Aqui não fala, mas numa anestesia, né, em torno de 40%. Você tem a chance de refazer o animal recuperado da PCR, tá? E aí, isso a gente está falando de alta, né? O animal pode até responder a um protocolo de adrenalina, mas se não tiver cuidado no pós, vai parar e não vai receber alta, tá? Então, como melhorar a segurança do paciente? Né? Então, assim, as complicações sempre vão existir, mas a gente tem que saber prever elas, né? Então, a gente tem que monitorar, né? Isso a gente está falando de uma parte de anestesiologia. Saber monitorar, né? Saber os equipamentos que a gente tem, usar de forma correta e saber interpretar. Então, muitas das clínicas têm um monitor, mas não sabe interpretar um eletrocardiograma, não sabe interpretar às vezes nem tem capnografia, mas não sabe interpretar, sabe reconhecer uma pressão baixa, mas não sabe tratar, né? Então, é o que eu falei, a melhor PCR, a melhor RCP é aquela evitada, né? Então, você começa a ver o que está errado para começar a tratar antes. Então, saber sobre as condições pré-operatórias, sempre tentar estabilizar o paciente. Então, a gente classifica os ASAs. Então, muitas das vezes eu chego na clínica, você vê aquele paciente totalmente desestabilizado, já uma sepse instalada, animal frio, temperatura baixa, pressão baixa, pulso fraco. Então, você começa a estabilizar ele para diminuir esses riscos. Então, isso vai diminuir ou possivelmente evitar um protocolo de RCP, tá? Estimar de forma adequada a técnica anestésica e a escolha da mesma. Então, a gente tem que saber ter o conhecimento daquilo que o paciente está nos apresentando e a melhor conduta a se tomar perante o seu caso. Então, qual que é o melhor protocolo para usar no paciente? É o melhor protocolo para ele. A gente vai ter que ler todo o nosso paciente, a gente vai ter que examinar, ver como que está o caso, e qual que vai ser a cirurgia, se cabe um bloqueio local regional, se cabe um fármaco A, se cabe um B, se cabe o A e o B junto, né? Então, o melhor protocolo é aquele que o paciente precisa, tá? Se você julgar, mau julgamento da situação crítica,
É o que eu falo. Às vezes você pergunta, o paciente está bem? Aí o paciente está lá deitadinho. Não, está bem. Aí o paciente não mexe. Está lá. Quase inconsciente, por às vezes uma hipoglicemia, alguma coisa do tipo. Aí fala, tá bem, mas monitorou, fez a avaliação? Não. Então isso acaba levando a erros, a não obtenção de informações, né? O animal nos dá tanta informação se a gente fazer os quatro parâmetros vitais, que é a frequência cardíaca, frequência respiratória, pressão arterial e temperatura, né? Então, num exame físico, numa anamnese, você consegue descrever tudo isso aí. E aí você começa a melhorar e trazer mais segurança a fim de evitar uma parada cardio, tá? Então, as principais causas da parada cardio, no documento do recurso, ele é descrito como 6 Hs, né? Hipotermia, hipovolemia, hipocalemia, hipoxemia, hipoglicemia e o acidose, né? E os 5 Ts, né? Tensão torácica, tamponamento cardíaco, tromboembolismo sistêmico, toxicidade ou sobredose anestésica. Então, pesou a mão, possivelmente vai parar, tá? Então, a gente tem que tomar cuidado, saber aquilo que está fazendo. Eu sempre falo, anestesia não é só se aplicar um líquido branco lá, né? Propofol, o animal dormiu, colocou no cheirinho, né, do isoflurano e tá tudo resolvido. Então, assim, a inalatória, ela mata, né? Se a gente não souber cuidar, ela mata. No início dos anos 80, quando ela deu o boom, né, o pessoal não sabia monitorar e acabou morrendo mais que os dissociativos, né? E o tromboembolismo pulmonar? Esse, quando pega a gente muito de surpresa, né? Assim, você começa a olhar a saturação, você sabe que não tem muito pra onde correr. Então, hipotensão, hipoventilação, hipoxemia, hipotermia, e algumas arritmias, você sabe que são possivelmente a junção disso tudo também, não só isolado, mas a junção disso tudo pode levar a uma parada cardiorrespiratória, tá? Nunca aborde um paciente com PCR como se fosse um paciente morto. Tá? Então a gente tem que abordar ele como uma doença. A parada cardiorrespiratória, quando a gente olha, ela é uma doença maligna, mata, de uma mortalidade muito alta, mas você tem que tratar ela, né? Então, o paciente morreu, vamos ressuscitar. Não, o único que ressuscitou nessa na, na, em toda a história foi Jesus Cristo. Lázaro também, né? Mas eles falam que foi Jesus Cristo. Então a gente reanima, né? Então a gente não pode pensar um paciente como morto, e sim uma doença que foi causada no coração que a gente tem que tratar. Então começa a imaginar dessa forma. É um tratamento muito ineficaz, por mais que a gente tenha um estudo mais avançado. Sim, 6 a 9% recebe alta de quem sofre, muito baixo, mas a gente tem que tratar. Né? E quando reanimar? Todo paciente precisa ser reanimado, né? Eu falei isso numa das aulas que eu dei, né? E eu vi também um médico de humano falando. Você tem lá aquela senhorinha de 95, 96 anos, que veio a sofrer uma parada cardiorrespiratória por paralisia múltipla dos órgãos. Você vai fazer uma RCP. Talvez não, você vai respeitar todo o protocolo, mas não com tanta voracidade, com tanta demanda de tempo, como você vai atender um paciente, sei lá, num ano de 32 anos, que estava andando na rua e teve um mal súbito, né? Então, um médico de humano vi ele falando isso um dia. Então, na medicina veterinária, também não é diferente, né? Você está lá, às vezes um cachorro, 18 anos, com acidose, você vai, parou, você vai fazer, tá? Você vai fazer sim. Só que às vezes, se chega um filhote de 1 ano, estava engasgado, alguma coisa do tipo, você também vai fazer. Só que às vezes, com uma maior demanda de tempo, às vezes, um protocolo mais alongado, né? Para que ele responda. Porque assim, a gente tem um paciente de 18, 19 anos e um paciente de 1 ano. Então, 18, 19, provavelmente já tinha muito mais comorbidades que podem prejudicar o seu tratamento do que o paciente de 1 ano, tá?
Não estou falando para não fazer em casos assim, tá? Tem que fazer em todos, tá? Então, no termo de anestesia, tem descrito para o tutor se ele aceita ou não reanimação, tá? Isso na anestesia eu já vi também, em pacientes que iam internados. O pessoal olhado para mim e falou assim, ó, doutor, se ele parar, deixa que vai, deixa descansar. E aí você acata a informação, mas respeita. Você tem que respeitar, é a vontade do tutor, o tutor que demanda. E aquilo que a gente falou, é um paciente de 18 anos, é um paciente de 1 ano, o que você vai fazer? Né? Então, você tem que colocar isso na balança e ver o que demanda para você. Tá? Nós fazemos o máximo que podemos, damos o nosso melhor, tá? Mas existem situações que vão além da nossa capacidade. Então, é o que eu falei, ele é uma doença com uma alta mortalidade, e muitas das vezes a gente fazer todo o protocolo bonitinho, com 5 pessoas dentro do centro cirúrgico, vai além da nossa capacidade de conseguir, tá? Então, o que é parada cardiorrespiratória? Ele é um evento súbito de interrupção, né? Parou a circulação, parou a respiração. Tá? E o que a gente faz quando para? Então, a gente falou de como reconhecer. E quando para, o que a gente faz? Para onde a gente começa? A gente começa antes do paciente chegar. Tá? Ah, ligou, tem parada? Não. É a hora que você não está fazendo nada na clínica, você vai preparar a sua clínica para receber o seu paciente. Tá? Porque a emergência, ela é emergência, você tem que estar pronto. Você tem que estar com tudo no jeito, sua cabeça alinhada, os algoritmos pendurados na parede, tudo pronto, tá? Então, a gente tem um recovery para isso, né? Para a gente ler e decorar, ou se não decorar, deixa na cola, né? Cola na parede. A maioria das clínicas tem aquele armário, que se a gente abre do armário do fármaco, tem aquela cola na parede lá, né? Dipirona, 25 mg quilo, IV, cada 8 horas. Então, basicamente, faz a mesma coisa com o protocolo de PCR, né? Pode fazer, a gente tem uma tabela de doses da PCR, e você pode fazer também todo o procedimento descrito, né? Então, é a única diretriz que a gente tem, né? É o recovery, e ainda falta muito estudo. Então, se vocês lerem o recovery, se vocês tiverem a oportunidade de ler ele, muito dos itens vai falar, por falta de estudo, a gente trouxe informação de humano, por falta de estudo, é melhor um que o outro. Então, eles ficam nessa, tá? Então, falta muito estudo ainda, né? A medicina veterinária, ela é muito carente de estudos nessas partes um pouco mais avançadas, né? Então, eu faço anestesia de silvestre, então, às vezes, a gente quer usar algum fármaco, pensa num fármaco para usar, e aí, quando vai procurar trabalhos científicos, é muito difícil achar, né? Então, falta muito estudo. Então, a gente começa, né, a abordagem da RCP, ela é dividida em 4 partes. Preparação e prevenção, suporte básico à vida, suporte avançado e monitoração no pós. Então, a preparação e prevenção é aquilo que eu falei, começa antes de chegar na clínica. Aquela caixinha de emergência, aquele carrinho de emergência. Então, é ali que começa o seu sucesso da RCP. Tá? Então, a preparação e prevenção... muito dos hospitais têm a sala já de emergência, né? Hospitais maiores têm uma sala, geralmente fica próximo da recepção, né? Às vezes você vai pegar um paciente parado lá da recepção, vai levar lá no fundo na internação, né? Geralmente a internação é mais profundo do hospital ou andar de cima, não. Deixa mais próximo, tá? Tem que ser de fácil acesso. Os kits, todo preparado. Então, sondas, laringos, acesso venoso, drogas, tudo pronto, tá? Monitor, tudo do lado. Então, assim, para facilitar a sua RCP, porque é tudo muito rápido o início, tá? Uma das coisas que mais pesa na preparação é o treinamento de equipe, né? Então, muitas das vezes a gente tem que preparar uma equipe, porque sozinho... Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de fazer um RCP sozinho, gente.
você faz para desencargo de consciência, porque é muito difícil você fazer tudo que precisa fazer da forma que precisa fazer, tá? Então, basicamente, não dá. O protocolo do Recover, ele não cita menos que duas pessoas, né? Ele até cita um trecho que ele fala de uma pessoa, mas é um tratamento basicamente muito ineficaz, tá? Então, você tem que fazer o treinamento de equipe, né? Treinar o líder, treinar basicamente a coordenação psicomotora de fazer uma massagem, porque ela demanda um tempo de massagem por minuto. Ela demanda uma força, ela demanda uma técnica, ela demanda uma posição. Então, tem que treinar, tá? E os hospitais falam, né, em humanos, de treinar esse pessoal de 3 a 6 meses passar por um treinamento do mesmo assunto, tá? Porque também vai passando, vai trocando as equipes. Então, às vezes, a gente está trabalhando, acostumado a trabalhar com um enfermeiro que sabe. Na noite, na outra noite, você vai fazer dois plantões seguidos, o enfermeiro não pode ir, porque ele tem uma escala. E aí você trabalha com outra pessoa, que às vezes você está numa situação dessa, a pessoa não sabe o que fazer. Às vezes não sabe nem onde fica, né, a caixinha de emergência, né? Então tem que treinar constantemente todo mundo, tá? Tabela de dose, igual eu falei, já vai ter uma caixinha, vai ter, deixa tudo colado pro lado de dentro, fica mais fácil. Adrenalina, dose 001 para 1 kg, adrenalina, dose 002 para 2 kg, 001 para 2 kg, adrenalina, dose 001 para 3 kg, e o volume na frente, então deixa tudo puxadinho. E os algoritmos é a sequência do que fazer, tá bom? Então existe uma tabela para você copiar, né? Imprimir e colar ali no armarinho junto. Então, como eu falei, o treinamento da equipe, ele é muito importante, né? Então, essa equipe, ela demanda de um líder, né? Então, assim, não é uma bagunça. Às vezes, é legal quando você vê os alunos em aula prática, sempre tem um que quer corrigir o outro, né? Não é desse jeito. Você vê a pessoa fazendo daquele jeito, sempre tem, né? Eu já fui aluno, sou professor, então eu sempre vejo uns cochichos desses. Então, assim, tem que ter um líder e as pessoas têm que acatar a ordem do líder, né? Então, assim, você faz a massagem, você faz a ventilação, você faz a massagem abdominal, você puxa os, calcula isso, calcula aquilo e vai olhando a monitoração e vai dando coordenadas, tá? E ele vai induzindo as pessoas a trocarem. Agora você troca. E as pessoas, ele tem que dar ordem claras, né, diretas, reforçar as regras, indicar o que vai fazer, e as pessoas têm que acatar. É um líder. Às vezes você tem a mesma função que você dentro do hospital, ou até, vamos dizer assim, se é você é um médico. Mas ele é um enfermeiro preparado para a função? Pô, por que que você não vai escutar o cara? Então tem que ter um líder preparado ali, tá joia? Aqui tem embaixo, ó, tem, ó, pacientes anestesiados imediato, com RCP imediato e rápido, melhor prognóstico para sobrevivência em torno de 47%, né? Alta hospitalar do que a taxa de sobrevida é de 4 a 96, né? Então com anestesia tem muito mais chance de voltar. Rapaz, não bebi água o dia inteiro. Hoje vai uns 2 litros aqui. Suporte básico à vida. Então, a gente saiu de preparação e prevenção, vai entrar no suporte básico à vida. Para mim, é o mais importante, né? Para mim, é essa parte que eu quero que vocês entendam. Vocês, como cirurgiões, né? Vocês vão ajudar nós, anestesistas, a trabalhar em conjunto, né? Então, é essa parte que eu quero que vocês entendam como fazer, né? Se tem alguma galera que quer vir para anestésio também, você vai ver que o documento leva muito mais a fundo, mas eu trouxe essa parte do suporte básico à vida como uma das principais que eu queria que vocês entendessem, tá? Então, o reconhecimento da parada, igual eu falei, deve durar de 10 a 15 segundos. Na dúvida, pô, será que parou? Né? Nossa, pega o estetra na outra sala. Não, começa a massagem.
Se você achar que parou, começa a massagem. Vai massageando até alguém chegar para entubar, para te ajudar, para ajudar a reconhecer. E aí, então, vocês vão dando continuidade. Mas na dúvida, massagem, massagem, massagem. Tá? Então, reconhecimento da parada, igual eu falei. Perda de reflexos, né? Inconsciência e apneia. Então, no documento, você pode usar algum Doppler, por exemplo. Não é recomendado, a não ser que você esteja nele já conectado para uma monitoração na anestesia. Você está lá, está com um som Doppler, está com pulso, parou, beleza. Você não tem o pulso ali, entrou em apneia e você vê sua monitoração sumindo. Tudo bem, é uma parada, você reconheceu através de um Doppler. Mas o cachorro chega na clínica até você colocar o Doppler, até você procurar o pulso e saber que não está pulsando, é muito tempo. Tá? Então, a palpação de pulso também, só palpação de pulso, não é recomendada. Em humano, ela é muito usada, mas sozinha não. Né? Então, você tem que reconhecer uma apneia e uma inconsciência. Né? O eletrocardiograma isolado também não é recomendado. Né? Então, sempre tem que usar basicamente tudo junto, né? Os principais são apneia e inconsciência, tá? O gás carbônico pós-intubação, ele não é recomendado, tá? Os valores reduzidos são esperados devido à baixa de perfusão pulmonar, né? Ou às vezes por um tamponamento, alguma obstrução. Quando a gente para colocar o tubo, a gente vai ver um pouco mais acima do valor da capnografia. Anteriormente, você tinha o ABC, né? Você tinha que primeiro procurar uma via aérea, depois ver se o animal está respirando bem, para depois, então, ir para ver a circulação, se está tendo uma hemodinâmica boa. Hoje não. Hoje o consenso atual mudou, tá? Você não vai, primeiro de tudo, procurar uma via aérea. Você vai começar a massagem, tá? É muito rápido. Tem que começar a massagem imediatamente. A massagem cardíaca, de uma forma bem feita, ela manda de 25% a 30% do débito, tá? Do débito cardíaco. Então, mesmo você fazendo ela bem feita, você vai mandar somente 30% do débito cardíaco. Muito pouco, né? Então, reconheceu parada, massagem iniciada por até 4 minutos sem ventilação, tá? Claro, se a causa não for respiratória. Se a causa for respiratória, primeiro você tem que ganhar uma via aérea. Obstrução. Ah, sei lá, comeu um osso, parou na garganta, entrou. Beleza, você vai fazer uma traqueo, você vai fazer uma punção no cricotiroidiana, né? Punção cricoide, vai fornecer oxigênio de alguma forma. Mas a maioria das paradas, ela é por causa diretamente cardíaca. Então, você vai massagear por 4 minutos sem ventilação. Em que caso eu estou falando isso? Em caso que você esteja sozinho e sem via aérea adquirida. Você vai massagear por 4 minutos e depois você vai ventilar. Tá? Eu vou explicar isso um pouco mais na frente. Tá joia? Isso se a causa não for respiratória. Em filhotes, geralmente a causa é respiratória. Tá? Acidose provocada por atraso na ventilação pode ser responsável por bloquear efeito de fármacos. Então, não ventilou, tem um erro de português aqui, depois eu corrijo. Não ventilou, vai gerar uma acidose. E por 4 a 5 minutos sem ventilar, você vai fazer epinefrina, ela pode ser que ela não sofra um efeito tão legal por conta dessa acidose provocada. Então, a massagem cardíaca, ela tem seu início imediato e com mínimo de interrupção. Mínimo. Vai trocar? Troca o massageador com o mínimo de pausa. Tá joia? É 100 a 120 compressões por minuto. Nem mais, nem menos. Se você massagear mais,
a sua chance dele não voltar é alta. Se massagear menos, a chance dele não voltar é alta. Por isso que a gente fala de treinamento psicomotor. Tá? Você saber a função, a velocidade. Existe uma música, acho que do Bee Gees, automaticamente ela toca na cabeça de quem está massageando, quem está caracterizado com a massagem. Tá? E aí você vai basicamente no ritmo dela. Tá joia? Decúbito lateral tem o melhor resultado, né? Mas ela pode ser feita em decúbito dorsal, em alguns casos. Tá? Então, no decúbito lateral, ela tem basicamente a função de você comprimir o ventrículo na parede do tórax. Né? Essa seria a função, né? Massagear o coração propriamente, né? E a massagem, a gente chama o tórax em barril, você vai massagear o tórax para que o tórax faça essa pressão no coração. A gente vai ver o posicionamento. Então, o débito gerado ele é baixo, né, em torno de 25%, 30%, aqui está 40% do normal. Então, mesmo uma massagem bem efetiva, ele é baixo. A profundidade do tórax, quanto que a gente tem que aprofundar esse tórax? Metade até um terço da largura dele. Tá? Então, você tem um tórax dessa largura, você vai trazer até metade e vai soltar ele totalmente. Você não vai trazer até metade, voltar aqui e ficar aqui, ó. Você vai trazer ele até em cima, né? Não sei se vocês estão conseguindo ver. Você vai trazer até metade ou um terço e voltar. Né? Se você traz até metade e fica aqui, não vai ser efetiva, não vai dar espaço para o retorno venoso. Então, vem com a massagem, solta totalmente o tórax, vem de novo. Tá? E aí você vem 100 a 120 por minuto. Tá? Então, cria um gradiente de pressão e essa volta faz com que o sangue passe mais facilmente pelo pulmão, tá? A troca de pessoa que tá massageando, ela tem que ser trocada a cada 2 minutos. Eu não sei se vocês já tiveram a oportunidade de fazer massagem, mas cansa. Cansa muito. E aí não adianta o cara na frente de 3, 4... menina, ou alguém querendo mostrar um pouco mais de força para a equipe, eu vou segurar. Não. Chega 2 minutos, troca. Por quê? Se você cansar, nem que se for um pouco, e você disfarçar o seu cansaço para querer mostrar bonito para alguém, esse cansaço seu vai fazer com que a massagem não seja efetiva. A massagem efetiva, ela vai mandar de 25% a 30%. Se você está cansado e não massageou legal, vai ser menos que isso. Né? Então troca. Vai para ventilação, daqui a pouco você vai para massagem abdominal, vai para outro canto, né? Vamos caçar função, né? Claro, se você está sozinho, perna para quem tem, né? Vamos lá. Então, ao final de cada ciclo, o ciclo aí dura 2 minutos, no final de cada ciclo a gente tem que avaliar o eletrocardiograma ou o esteto ali, mas assim, coisa rápida, tá? Eles falam avaliar em, acho que 5 minutos, esse prazo deve estar errado. Mas é coisa muito rápida, porque assim, a massagem tem que ser interrompida muito minimamente, né? Então hoje tem alguns aplicativos que auxiliam na hora da manobra, nunca usei esse aplicativo, tá? Nunca precisei usar. Tanto é o que eu falei, na hora do vamos ver, você não sabe nem que dia que é hoje. É a hora de maior adrenalina. No humano, a gente tem pessoas de alguns tamanhos diferentes, né? Mas basicamente a conformidade do tórax ela é igual, né? Então, e no cão? A gente tem cão 70 quilos. Essa semana eu fiz um baço, um cachorro de 63. A gente anestesiou um de 2 quilos, de 12, de 27. Então, isso muda a conformidade do tórax. E conforme muda a conformidade, a gente vai mudar a nossa massagem cardíaca, nosso posicionamento de mão, para que seja efetivo. Tá? Então, você tem a bomba torácica, né? Pacientes com tórax mais arredondados, né?
A mão posiciona na parte mais larga do tórax, na região basicamente costocondral, e você vai fazer a massagem no tórax. Bomba cardíaca, pacientes com tórax mais afunilados, aqueles tórax mais compridos, né? Você vai massagear a mão diretamente na região do coração. O tórax em barril, você vai fazer em decúbito dorsal. Paciente em decúbito dorsal vai apoiar a mão no externo e vai massagear, né? E pacientes pequenos, gato, cães muito pequenos, você pode massagear com uma mão, tá? Apoia uma mão embaixo e vai massageando, tá? É, o fato de massagear com uma mão, às vezes aqui a gente tem uma frequência, né? Acostumado com uma psicomotora de frequência. E com a mão você vai lá, que não doido. Tá? Só que se você passar de 120, você vai levar esse animal até uma chance maior de óbito. Tá joia? Então tem que ter um treinamento. Tá bom? É, já vi em alguns ratos, coelhos pequenos, pode fazer com o dedo, apoiar com o dedo e fazer. É, já fiz força bruta. E acabar machucando. Então, até no recover fala de a massagem imediata, ela leva a lesão em tórax em menos de 2% dos pacientes que sofrem a massagem, né? Então, por isso que a gente tem que começar e saber o posicionamento, tá bom? E vamos entrar na parte da ventilação, tá? Então, ventilação não seria o primeiro passo nosso a se pensar, né? A não ser que a causa fosse respiratória, ou às vezes um filhote, alguma coisa do tipo, né? Que poderia causar uma parada na parte, pensando na respiratória, não diretamente na cardíaca, né? Ou se você está reconhecendo que o paciente vai parar. Um suposto paciente vai parar, você vai conseguir uma via aérea mais precoce, vamos dizer assim. Beleza? Caso contrário, não. Seria um segundo passo, tá? Então, se você está massageando e tem mais pessoas, essa outra pessoa ela vai ficar responsável da intubação. E a intubação ela vai ser sem interrupção da massagem. Beleza? Que decúbito? Lateral. Põe o bicho lateral, põe o laringoscópio e manda bala, tá? Então, treinamento. Tá? Às vezes a pessoa só entuba segurando o bicho para cima, no external, com a parede, com o pescoço bem alinhado, mas às vezes numa massagem isso não é permitido, tá? Então vai ter que treinar lateral, a pessoa da equipe, para poder entubar lateral. Isso a gente está falando de uma segunda pessoa, tá? E aí então ela vai começar as ventilações enquanto a primeira pessoa tá fazendo a massagem, tá? É, o tempo inspiratório não pode ser longo, nem a frequência respiratória muito grande, e o volume corrente elevado, tá? Então, a ventilação, ela tem um quê muito importante nessa fase, tá? É muito engraçado. Às vezes você está massageando, igual eu falei para você, treinamento de equipe ele é muito, muito, muito vago nessa hora. E aí você pede para um estagiário, ou para o cirurgião, ou alguma coisa, ventilar. E a pessoa fica lá, tchup, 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 fica desse jeito, Nambu. Foi calma, velho, calma, não é assim não. Conta uma a cada seis. Uma a cada seis segundos. E a pessoa está lá, tchup, tchup, tchup. Foi, cara, uma a cada seis segundos. Aí ela aperta. Aí daqui 2 segundos ela perde de novo. Eu não sei em que estado de tempo que a pessoa tá, porque ela não entende 6 segundos. Ela não consegue contar 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006 e apertar. Aí a pessoa fica lá apertando, acha que é um videogame, né? Não sei o que passa na cabeça. Mas aí a gente tá lá para instruir, né? É, hipercapnia e hipocapnia são deletérias. Então, assim, quando a gente começar a ventilar, se a gente ver uma causa respiratória, principalmente, vai ver o cap no alto. E a gente vai ter que ir ventilando até baixar esse cap,
né? E a hipocapnia também é deletéria. Tá? Então, a gente tem que fazer o que fique entre 35 e 45 de ventilação, de capnógrafo, tá? De mililitro de mercúrio de gás carbônico. Então, ventilação em animais entubados, 10 movimentos por minuto, tá? Um a cada 6 segundos. Fechou? O volume corrente é 10 ml por quilo, não mais que isso. Então, dá para colocar no ventilador ali. E o tempo inspiratório é de 1 segundo. Você não vai pegar lá o balão e soltar. A sua inspiração durou 3, 4 segundos. Você vai, e um, solta. Daqui 6 segundos de novo, você vai. É 1 segundo o seu tempo inspiratório. Tá? Então, a intubação, ela tem que ser sem interromper as compressões, porque as compressões torácicas, se você interromper, ela vai causar muito malefício, né? Igual eu falei, necessita de disponibilidade de pessoas, uma segunda pessoa, pelo menos, para poder fazer a intubação enquanto você massageia. Isso a gente está falando no ambiente clínico, né? Uma internação. A intubação correta, você tem que inflar o cuff, porque se você não inflar o cuff, ou você tiver uma sonda com o cuff furado, você vai ficar na mão, né? E a ventilação simultânea a compressões. Você não vai parar um para fazer o outro, tá bom? Sonda. Existe deixa eu encostar a porta aqui, pessoal, só um minuto. Existe uma maneira da gente calcular a sonda, tá? Essa sonda, isso para uma anestesia, a gente vai olhar o paciente e falar, por exemplo, um paciente de 10 quilos, a gente vai fazer vezes 4, vai dar 40, e a gente vai achar a raiz quadrada do 40. Seria o tamanho da sonda ideal, vai dar 5 alguma coisa. Na parada cardiorrespiratória, talvez não dê tempo de fazer isso. Então, você vai pegar mais ou menos um que dê certo. Então, você vai ter que inflar o cuff. Tá? Esse cuff, ele tem que ter uma medida de em torno de 25 centímetros de mercúrio. Depois que for para a internação, talvez você corrija. Tá? Mas você não pode inflar muito o cuff, porque senão você vai causar uma estenose de traqueia. Tá bom? Então, o tubo endotraqueal, ele tem marcações. Eu não sei se trouxe nesse slide. Não. Mas ele tem uma marcaçãozinha. Um pouco acima do balonete. Geralmente ele tem dois risquinhos. Né? Você tem um balonete aqui, né? Você tem um risquinho aqui e outro risquinho aqui. E aí quando você entrar na traqueia, um risquinho fica dentro da traqueia e o outro fica fora. Ou aqueles que tem um risquinho, geralmente ele vai ficar na entrada da traqueia. Tá? Então ele tem onde progredir. Se você progredir muito a sonda, ou ele vai encostar na carina e vai ter uma pressão muito grande para ventilar, você não vai conseguir ventilar muita coisa, ou ele vai fazer intubação seletiva, ele vai entubar um bronco só, tá bom? Então a gente tem que escolher tudo isso aí, tá? A ventilação na máscara laríngea, dá para fazer. Coelho e gato, existe a máscara laríngea, tá? Então, assim, dá para fazer timpanismo, eles fazem timpanismo se você não encaixa direito a máscara laríngea, né? Já aconteceu de eu fazer uma RCP em coelho, você manda mais ventilação para o estômago do que para o próprio pulmão, né? Infelizmente, às vezes, biologia não é matemática, fala que encaixa, mas às vezes não encaixa, né? Cuidado com o fluxo de gás fresco, não protege via aérea. Tá, então ele pode regurgitar na sua RCP, porque você vai massagear, voltar conteúdo do estômago e ir para o pulmão. Isso a gente está falando de uso de máscara laríngea, tá, que é a V-gel, né, usado em gato e coelho. Então ela é uma espécie específica de uso. Tá? Aqui a gente tem um coelhinho entubado, estava fazendo um dente, mas numa RCP de um coelho, por exemplo, vai ser bem complicado para fazer a intubação. Então, aí a gente usa a máscara laríngea, tá? Via aérea obstruída. Não conseguiu intubar.
Você precisa oxigenar esse bicho. Você precisa fazer alguma ventilação. Depois de 4 minutos, imagina, igual eu falei, se você não tem ninguém, você vai massagear por 4 minutos, depois você vai conseguir uma via aérea, né? E dar 2 ventiladas de resgate. Então, se você tem uma via aérea obstruída e você viu que a sua parada respiratória, parada cardiorrespiratória é por conta de uma obstrução de via aérea, punção cricotiroidiana, punção da cricoide, que é uma membraninha que a gente tem logo abaixo da cartilagem da tireoide, tá? Você vai puncionar com o catéter essa membraninha. Funciona, tira o mandril, deixa o catéter e fornece oxigênio, tá? E isso, animal engasgado, alguma coisa, que ele ainda vai ter um reflexo, alguma coisa. Mas, se não, traqueostomia. Terceiro até o sétimo anel, abertura de 50% do anel, entuba e ventila, tá? Boca focinho. Na medicina, existem alguns relatos para não usar. Contaminação, transmissão de doenças, tá? No recover, fala para usar. Num ambiente extra-hospitalar. Então, tá na rua, o paciente parou, manda o pau. Você vai massagear por 4 minutos, não conseguiu ouvir aérea, não conseguiu ninguém, você vai dar 2 sopradas no focinho. Tá? Então, você vai fazer 4 minutos de massagem sozinho. E 2 assopradas no focinho. Esse ambiente é extra-hospitalar. Intra-hospitalar, basicamente, é inadmissível a gente não conseguir uma via aérea. Tem que ter um laringoscópio, tem que ter ação, tem que estar tudo pronto. Tá joia? Então, vamos supor que você está sozinho no hospital, né? Você vai massagear por 4 minutos, vai conseguir uma via aérea, e aí, então, você vai massagear a cada 30 compressões, 2 ventilações. Mais 30 compressões, 2 ventilações. 30 compressões, 2 ventilações. Esse vai ser seu ritmo, tá? Sozinho. Beleza? Se a gente tem uma pessoa para ajudar, você vai fazer a massagem, 2 minutos, a pessoa vai ventilar 1 a cada 6. Se você está sozinho, você vai fazer um ciclo de 4 minutos de massagem. O paciente não voltou a respirar, você vai entubar, vai dar 2 ventiladas de resgate, e aí você vai começar 30 compressões, 2 ventilações. Não tem trauma abdominal, muito compressões abdominais. A gente vai foca no coração. Né? Então a gente usa o monitor. O cardiograma vai. Vasopressina, os inotrópicos, então a gente tem a tropina. Oi, gente, boa noite. A gente está com um problema técnico, o professor deu, acho que a internet dele deu uma caidinha. Eu vou entrar em contato com ele aqui, mas podem ficar tranquilos, fiquem aí que daqui a pouquinho ele já volta para terminar a palestra, tá, gente? Desculpa pelo inconveniente.
Oi, Danilo, acho que caiu, né? Aí Caiu já te coloquei de para mim. novo. Ah, ainda bem que vocês falaram para mim. Aonde eu parei, gente? Aonde que ficou? Que eu tava tão empolgado aqui. Nossa, você tem como compartilhar o slide de novo? Porque eu vi o slide que tava dando uma travada. Tá E aí vendo eu o falei slide? assim: não, ai, deixa eu. Agora sim, deixa eu adicionar a transmissão. Foi no slide que tinha as pessoas lá. Ou, Esse pera. aqui. Deixa eu Esse? confirmar com o pessoal. Vamos ver se alguém fala alguma coisa aqui no chat. Parou em suporte avançado à vida. Muito bem. Ah, parou, caiu agora. Nem comecei. Né? Para mim estava travando um pouquinho antes, mas perfeito, então. Tá Vou joia? sair Melhor. daqui e Eu fechei deixar a você porta. continuar O sinal ficou ruim. Eu fechei a porta. Tem uma igreja aqui perto. Começou uma gritaria. Eu acabei Ah, fechando a porta. entendo. Não. Eu tô Ó, longe a Ana do. Luísa falou que você ia falar dos fármacos. Tá joia. Então, vou te deixar continuar a palestra aqui. Obrigadão, viu, Danilo? Posso dar continuidade já? Pessoal, tudo jóia, desculpa, tá? Eu estou um pouco longe do Wi-Fi aqui e acabou caindo. Vamos lá, então, suporte avançado à vida, já entra o pacote farmacológico, né? Então, a gente usa vasopressores, basicamente epinefrina, vasopressina, inotrópicos, anticolinérgicos, atropina. Então, eu não sou muito fã de atropina nesse momento. Então, né, eu gosto dela antes da parada. Então, quando você tem uma bradicardia, você já começa ali a usar a atropina. Nessa fase, eu dou mais importância para a epinefrina. Tá? A vasopressina, a gente usa ela ou como substituto da epinefrina ou como junto, né? Ela é um fármaco que não é tão fácil de achar, né? Então a gente dá a opção de ter a epinefrina, tá bom? Correção de distúrbio hidroeletrolítico, correção de déficit volêmico, desfibrilação, massagem efetiva. Então a massagem ela entra no suporte básico e no suporte avançado à vida, nesse caso, tá? E a perfusão cerebral, ela depende de resistência vascular. Então você precisa de um vaso que esteja firme ali para aguentar o tranco na hora da massagem, né? Faça uma resistência vascular para causar uma pressão, para tentar causar uma boa hemodinâmica, né? Não, não boa, mas pelo menos uma mínima ali tem que ter, tá? Então, o vasopressor nessa fase é essencial, não tem como a gente fazer sem, tá bom? Então, basicamente, o que a gente usa aí, adrenalina, epinefrina, né? Que é aquele, corre, pega adrenalina, corre, pega isso. Então é nessa fase, tá? Ele é um alfa-1, ele vai direto lá no, no, nos receptores alfa-1 e beta-1. Então, o efeito beta-1 ele tem efeito inotrópico, né? Vai aumentar a força de contração. E antigamente se usava doses altas. Hoje as doses são baixas. Então, as doses altas ela é responsiva, ela é muito mais responsiva que as doses baixas. Só que ela é muito arritmogênica. Então você tinha uma taxa de não liberação também, porque voltava a ser deletério no pós-parada, essa taxa alta de adrenalina, né? Então a gente faz um ciclo de dose baixa, 0,01 miligrama quilo. Muito baixa. Às vezes você vai pegar lá um animal de 5 quilos, você vai usar um canhão, 0,05 ml. Precisa diluir para poder fazer, tá? Então a cada 3, 5 minutos da RCP em ciclos alternados, você vai usar ela. Tá? Via tubo endotraqueal, né? Então existe uma, se você não tem um acesso venoso, você vai entubar esse bicho e vai mandar ela via tubo endotraqueal, tá? Eu já fiz algumas vezes assim. Uma das vezes que deu certo com o tubo endotraqueal foi num fazão, tava eu e a doutora Luciana Zanfelício, que ela tava em atendimento, o fazão tava com um problema respiratório. E aí ela me chamou, tava passando, tava acabando meu plantão, ela passou e eu acabei, né, sendo puxado ali,
não tinha acesso, era uma ave, pesava um quilo, acho que mais ou menos, um quilo alguma coisa. Então, tubo e adrenalina dentro. Respondeu muito bem. Só que aí, no pós, ela veio algumas horas depois sofreu uma nova parada, né? O caso dela foi uma hipóxia muito grande, que ela tinha um problema pulmonar muito grave, tá? Então, a gente vai fazer ela, só que vai aumentar muito a dose, tá? Então, a gente vai jogar, por exemplo, 0,2 miligrama quilo. Tá? A gente vai jogar para 10 vezes mais a dose, tá? Isso a gente está falando da dose baixa, jogar 10 vezes mais, tá bom? A atropina, dose padrão, tá? Ela tem na descrição, no trabalho do Recover, falando que pode, que não pode usar, que só não pode ser usada em doses muito altas, tá? Ela também pode ser usada via tubo endotraqueal. E a vasopressina, tá? Também vai atuar em musculatura lisa. Inclusive, em acidose, não possui efeitos inotrópicos e cronotrópicos. Então, tem que tomar cuidado ali com ventilação. A dose da vasopressina é de 0,8 unidades internacionais por quilo IV, tá? Ela pode ser combinada com a epinefrina. Então, você tem a desfibrilação, nesse caso também, né? Vamos falar só da administração traqueal, que a gente estava falando, né? Pode ser considerada quando não há acesso venoso ou intraósseo disponível, né? Então, você vai usar essa via, se caso chegou, você não consegue um acesso, né? Igual eu falei da ave, e diluir através de um cateter longo. Então, você entubou, você vai pegar uma sonda, né? Vai puxar seu fármaco, diluir e vai mandar através dessa sonda por dentro de uma sondinha nasogástrica, sei lá, por dentro do tubo endotraqueal e vai mandar lá dentro. Tá joia? Dose até vezes mais. O oxigênio, né? Vamos falar da desfibrilação. A desfibrilação, o objetivo dela é despolarizar as células do miocárdio. Então, às vezes o miocárdio está lá fazendo fibrilação, né? Vários pontos dele mandando sinal, e aí você vai ter um choque para tentar despolarizar todo mundo e fazer entrar no ritmo, tá bom? O retorno, depois dessa desfibrilação, ou ele é um retorno sinusal, ou ele é uma sistolia. Pô, parou tudo. E mesmo assim, ele é eficaz. Mesmo quando entra em assistolia, ele é eficaz, né? E aí você vai procurar fazer a massagem, fazer seu protocolo com adrenalina para poder fazer dar continuidade aí, tá bom? Você tem que parar essa fibrilação, tá joia? E caso a gente não tenha desfibrilador, acontece muito isso aí na região, se a gente for olhar, existe só nos grandes centros o desfibrilador, a gente pode fazer o uso do soco pré-cordial. Então, é aquele socão no coração. É efetivo? Sábado eu tive um caso que estava com fibrilação. Era um paciente mais crítico. E a gente viu no eletro, estava fibrilando. Pá, dava um soco, tentando desfibrilar. Mas há muito pouca chance. A eficácia é muito pequena. Tá? Então, a gente fez todo o protocolo e quando reconheceu, chegou no suporte avançado à vida, foi reconhecida a fibrilação ventricular e não tinha o desfibrilador, né? A gente acabou fazendo o uso do soco pré-cordial, né? Eu escutei um anestesista, que foi professor meu, falar que ele conseguiu resolver com soco. Muito bem, falei, eu não discordo, não discuto, porque a eficácia é mínima, mas não é possível, tá bom? O oxigênio. A hiperóxia aumenta, ela causa agravação do dano tecidual. Então, se você aumentar muito o oxigênio, você vai causar dano. Se você diminuir, você vai causar dano também. Então, o ideal é titular. Fazer acompanhamento com hemogasometria para ver como que está. Acho que em 80 a 105 milímetros na PaO2, eu acho que são esses os valores da normalidade de oxigênio, tá? Mas ar ambiente, 21%, a gente tem que avaliar a hemogasometria para poder dizer se isso está sendo efetivo ou não, tá? Então, nesse caso, o 100% ele é melhor que o 21%, tá? Então, dano por dano, vamos causar uma hiperóxia,
né? E a massagem intratorácica. Então, o que, que é isso? Dentro do tórax, você vai lá, pega o coração na mão e massageia, tá? Quando você vai fazer isso? Lesões torácicas, pneumotórax, hipertensivo, efusão pericárdia, e principalmente quando você está em cirurgia, né? Você está em cirurgia, você sabe que teve um problema, um trauma desse, você vai abrir o diafragma e entrar, tá? Eu, graças a Deus, nunca precisei, né, de fazer isso aí, né? Mas é uma técnica descrita e ela é muito mais efetiva que uma técnica de massagem torácica, né? Os antiarrítmicos, né? Usados no PCR, a gente tem descrita a miodarona e a lidocaína. Porque na TAC ventricular ou na fibrilação ventricular, eles agem muito bem, né? Às vezes refratário. A gente usa, por exemplo, a lidocaína. Hoje aconteceu de eu pegar num baço uma ataque ventricular sustentada. A gente entrou com lidocaína, respondeu. Caso contrário, não respondesse a lidocaína, entraria com a miodarona. Mas no protocolo eles já falam direto com a miodarona, tá? De 2,5 a 5 miligramas quilo, você vai diluir ela muito bem e vai fazer esse volume em 20 minutos, tá? E os reversores? O único reversor descrito no documento é o naloxona. Porque os opioides, ele é reversor de opioide, então assim, numa anestesia, num protocolo que você usou o analgésico, opioide, vai reverter, tá? Pode ser que seja ele que causou a parada? Pode. Pode ser que não? Pode ser que não, mas você vai usar. Mas no recover, eles recomendam, falta estudos, mas eles recomendam. Flumazenil, que é reversor de midazolam, se você usou midazolam. Atipamezole, se você usou uma xilazina, uma dexmedetomidina, então você pode usar. Não tem estudos ainda feitos qual que é a eficácia, mas você pode usar. A fluidoterapia, bem resumidamente, se é um animal normovolêmico ou hipervolêmico, você vai só prejudicar o caso. Você só vai usar se ele é um animal desidratado. Um animal desidratado, um animal hipovolêmico, aí você vai usar fluidoterapia mais, um pouco mais agressiva. Caso contrário, massagem, aquele soro aberto, tudo mais, fluidoterapia mata. E nessa hora, você vai diminuindo ainda mais a chance que ele tem de sobrevida. Tá joia? Então, vamos ser mais restritivos se você tem um paciente que não está desidratado, tá? Terapia tem que ser individualizada, tá? Adaptada para cada paciente. Tá joia? Risco de nova parada, tá? Pode ter. Putz, é o que mais pega. Parou uma vez, você já fica ali no eletro de novo, você já fala pro cirurgião, tá com o pau, vão fechar, não sei o que, não sei o que. E aí, daqui a pouco, você fala assim, ó, tá parando de novo. E aí você vai, eu cheguei a fazer num paciente, acho que 9 ciclos, e ele respondia a todos. E ele respondia a todos, e ele parava depois. Parava depois, parava depois. Então, assim, eu falo muito da minha experiência, porque às vezes o pessoal só chama a gente na bucha, né? Aquele gato obstruído, aqueles pacientes em sepse, de madrugada, então já faz um tempo que eu tenho... Né? A porcentagem é muito baixa de óbito, né? Hoje a gente tem a porcentagem de 0,05 as A1 e as A2, mas a gente tem uma experiência de alguns, principalmente quando eu trabalhava com internação, né? Então tem aí esse paciente com uma história, a gente fez 9 reanimações, às 9 ele respondeu, tá? Síndrome da pós-parada, né? Você tem falência múltipla de órgãos, você tem choque cardiogênico, você tem lesão cerebral, às vezes se você não oxigenou direito, o animal voltou, ele vai ficar lá melãozinho, né? Não vai para a faculdade, mas vai ficar com suas lesões, tá bom? E aí você tem que entrar com um foco maior no hemodinâmica. Começar a dosar cálcio, dosar potássio,
dosar, fazer hemogasometria, ver como é que está o débito, se está tendo uma boa oxigenação, aumentar taxas de, às vezes, de vasopressor. Então, você começa a mexer um pouco mais avançado depois que o animal voltou. É aí que complica muitas coisas, né? E não vou ficar entrando nessa parte, porque essa parte ela é mais alongada, né? Mas é aí que, às vezes, você faz um suporte básico à vida, você faz um suporte avançado no início dele, e aí chega na hora do vamos ver, de você melhorar a hemodinâmica, você não consegue. Então, tem que estar atento aí, porque eles falam até se você não está conseguindo fazer uma transfusão de sangue no trans, né, no meio da PCR ali, no pós-parada, né? Então, controle da função respiratória, a gente tem que controlar, né? Igual eu falei, hipocapnia e hipercapnia, ela é deletéria, porque ela vai alterar o fluxo cerebral, né? Ventilação com pressão positiva alterna o retorno venoso, né? Acaba alterando o retorno venoso, né? A capnografia que a gente tem que manter é de 35 a 45. Então, a gente vai controlar uma hemogasometria com o gás carbônico para ver se tem se está conseguindo fazer essa função respiratória ser efetiva no pós-parada. Tá? Aqui tem um adendo com uma hipotermia e reaquecimento. Antigamente, eles usavam a hipotermia leve de forma terapêutica. Né? Tinha bons resultados. Né? Você esfriava o paciente até 32, 34 graus. Isso em humanos, né? Relacionado com o funcionamento. Mas no recover ele fala para reaquecimento, tá? Ele fala que é efetivo em humanos, mas ele, se você tem um paciente gelado, você vai aquecer ele. De que forma? Botando na fogueira, subindo lá 3, 4 graus na mesma hora, pô, chegou em 34, 7 horas da noite, já está em 38, 7:40, pô, foi efetivo? Não, tá? É de 0,25 a meio grau. Por hora, tá? É muito pouco. Se o paciente está muito hipotérmico, geralmente ele vai demorar quase a noite inteira para entrar numa normotermia, tá? Então, vai com calma. Reaquece com calma. Se você vê que está subindo muito, dá uma tranquilizada. Diminui um pouco o seu reaquecimento. E assim você vai controlando, tá bom? Então, essa taxa de reaquecimento, ela é muito importante, você não pode passar. Em intensivismo, eles falam de meio a um, tá? Mas no documento do recover, um pós-parada, 0,25 a meio grau por hora, beleza? Então, na anestesia, para a gente finalizar aí essa parte, né? Quais são as vantagens, né, de a gente promover uma PCR, tanto antes quanto durante, depois do reconhecimento, né? Então, a gente tem vantagens e desvantagens do atraso da massagem, né? Na anestesia, a gente pode ter causado isso? Pode sim, né? Às vezes a pessoa está inexperiente, quer testar protocolo, quer testar dose, vai lá e taca o pau numa dose mais cavalar e acaba... Né? A dexmedetomidina, por exemplo, ela é um fármaco da moda e ela causa uma depressão muito, muito grande. Então, a gente tem que saber usar para que não cause essa parada, né? Não cause uma depressão. Por exemplo, você vai usar ela num cardiopata? Não vai usar, né? Então, você tem que ter alguma coisa. Utilização de reversores. A gente tem tudo à mão, né? Tem que ter tudo à mão. Uma anestesia tem que estar, eu tenho fármacos que eu gosto, que vence na minha maleta, então esses dias eu troquei o nitroprussiato, né, precisei trocar, porque ele venceu, graças a Deus ele venceu, não precisei usar, né, então você tem que ter tudo à mão. Massagem interna na laparotomia. É uma coisa a considerar. Depois você fecha, se deu tudo certo, você fecha o diafragma e tira o ar lá de dentro do tórax, tá? Então você tem que antecipar as suas complicações. Viu que tá errado? Viu uma pressão baixa? Viu uma frequência? Viu um potássio alto? Começa a corrigir, começa a trabalhar. Sabe o que é normal,
e saiba o que é normal para você tratar, beleza? E as medicações utilizadas? Na anestesia a gente tem que conferir tudo para ver se cabe reversor, tem que conferir tudo para ver se você não errou nenhuma dose. É, já tive relatos de casos de alguns colegas que errou dose de bloqueador neuromuscular, né? Ligaram para mim, cara, o que eu faço? Tem um neostigmina, que é reversor, né, do bloqueador neuromuscular, mas o paciente, eu não lembro se veio ótimo, mas eu sei que teve uma parada, né, por conta de medicações, tá? Então, a gente tem que tomar cuidado. Essa foca mais na parte da anestesia, tá? Para quem quer vir pro lado negro da força, a gente tem que ter alguns cuidados aí, tá? Pessoal, obrigado, tá? Isso foi o que eu tinha preparado para vocês hoje. Fica aí, a gente participa da... A gente tem um grupo de anestesia, que é a SMAV, né? Serviço Médico de Anestesia Veterinária. Então, se vocês quiserem seguir no Instagram, tá aí, smav.anestivet. E o meu particular, que é o drodrigues.anestesiavet. Tá joia? Fico à disposição, e se vocês tiverem alguma dúvida, se não fui claro em alguma questão, tá? Muito obrigado pela presença de vocês. Estão por aí? Ou já dormiram? Oi. Então, muito obrigada pela palestra. E a gente tem algumas perguntinhas aqui do YouTube. Aí eu vou lendo para você, tá? A primeira... Se eu peço responder, a gente responde. Se não, pesquisa e responde. A primeira é da Alana. Para massagem em decúbito lateral, tem melhor lado para massagear? Eles falam que o direito é um pouco melhor que o esquerdo, mas não tem muita diferença, não. Eu não escolheria um lado, não pararia um animal para virar o lado, falar, vamos trocar o decúbito. Não, massagem lateral não. Mas eles falam que o decúbito lateral direito seria melhor. Tá bom. A próxima pergunta é da Mariana. Professores, desfibriladores não são comuns na maioria das clínicas? A desfibrilação com aplicação de lidocaína é eficaz? Qual seria a melhor opção nesses casos? Muito bem. O desfibrilador, claro, seria melhor, tá? Realmente a gente não tem muito acesso a ele, não é um equipamento barato, não é um equipamento de fácil acesso, e ele demanda principalmente um treinamento, tá? Porque você tem que ter o posicionamento dos eletrodos, né? Você tem que ter um posicionamento entre o coração certinho, colocar todo o posicionamento, afastar o pessoal da mesa e gritar, afasta, que nem no filme lá na série do Grey's Anatomy, vocês estão acostumados a assistir. Então, existe todo um posicionamento. E ele existe de duas fases, dois tipos. Um monofásico, que ele vem de um sentido só, né? E o bifásico, que ele bate e volta toda a sua carga elétrica. E aí você... O bifásico, que ele é o mais eficaz, você usa ele de 2 a 4 joules. Então, existe, além dele ser caro, existe todo um protocolo para ser usado. E às vezes o pessoal fica um pouco com medo de usar, tá? Não é nada, dá para ter no hospital, eu acho que tem que ser obrigatório ter, tá? A lidocaína, ela é antiarrítmico. Geralmente ela vai ser atuada quando a gente tem um ataque à arritmia ventricular sustentada. Vocês me convidaram outro dia, a gente dá uma aula de eletrocardiograma e arritmias. Mas ela é basicamente o coração, o ventrículo batendo sozinho, tentando mandar sangue. E aí ele começa a bater de uma forma muito rápida, com o ventrículo vazio. Então, seu débito, não dá tempo de diástole do coração, então seu débito ele é diminuído. E aí a gente entra com lidocaína, que ele vai diminuir esse espaçamento. Tá? E quando a lidocaína é eficaz, a gente continua com ela infusão contínua. A gente faz um bolo de 1,5 a 2 miligramas quilo e dá continuidade de 1 a 2 miligramas quilo hora, tá? De lidocaína. Beleza. Não reverteu, aí a gente entraria com a miodarona. Aí a miodarona é de 5 miligramas quilo e vê lento, em torno de 20 minutos essa aplicação, tá? Então existe aquilo que está na sua mão. Se você tem um desfibrilador para refazer uma desfibrilação, uma fibrilação ventricular, você vai direto na desfibrilação. Caso contrário, você não tem, a gente trabalha com aquilo que tem.
Tá bom. Respondi? Agora a próxima pergunta, também da Mariana. Professor, existe algum curso veterinário parecido com o BLS humano? BLS seria? Não sei. Seria o suporte básico à vida, né? Escrito no guideline seria, acho que, o BLS. Um curso? Acredito que não. Um curso específico? Pode ser que alguém tenha. Hoje a gente está na era dos cursos, né? Hoje a gente está na era dos cursos online, então tem bastante gente. Antigamente não tinha essas pós-graduação que tem hoje. Mas você vai ver muito bem nessa parte do intensivismo. Então, se você gosta, Mariana, dessa parte, você vai grudar um pouco mais no intensivismo. E se a gente, não ganho nada para falar o nome dele, mas se a gente for recomendar alguém do intensivismo no Brasil, é o Rodrigo Rabelo, tá? Ele que gosta muito dessa parte, manja muito dessa parte aí, tá? Então, acredito que o seu BLS que você esteja falando seja o suporte básico à vida, né? Então, você vai conseguir ver muitas das dicas com eles. Mas, se você tem um curso, por exemplo, você tem um guideline, você tem um recover, junta a sua equipe que você está acostumado a trabalhar, e treina. Às vezes, o treinamento que alguém dá, às vezes, é em ursinho de pelúcia. Vai lá, vai massagear o ursinho de pelúcia, vai tentar entubar, né? Não sei se tem algum manequim para isso, mas às vezes a prática leva à perfeição. Se você tem aula de anatomia, alguma coisa, compra um laringo, deixa na sua bolsa, deixa uma sonda ali. O dia que você for ter uma aula de anatomia, uma aula de semiologia, alguma coisa com um cadáver, vai entubando, porque o treinamento de intubação é treinamento, tá? Certinho. E ela falou aqui no chat que é isso mesmo, a sigla. Agora a próxima pergunta é da Aline. Qual a intensidade ideal dos sopros quando for fazer boca focinho? Intensidade ideal não tem nada descrito, viu, Aline? Igual a ventilação, a gente pode trazer a parte da ventilação. Um minuto, um segundo, né? Tentar não expandir muito esse tórax. Tá? Porque 10 ml por quilo, não, esse tórax não expandiria de uma forma muito, muito grande, né? Você faria uma ventilação mais curta, né? Então você tentaria pensar. Você vai tentar soprar e ver o tórax, tá? Não sei se isso vai ser possível, mas você não precisa colocar uma pressão muito grande dentro do tórax, porque ela não vai ser benéfica, tá? Se você faz uma pressão maior que um tempo maior que um segundo na sua inspiração, isso vai trazer mais prejuízos do que benefícios, tá? Então, basicamente, a gente tenta manter a mesma parte da ventilação, tempo expiratório de um segundo, com um volume de 10 ml por quilos ali. Certinho. Aí a próxima pergunta é da Ana Luísa. Professor, quando saber a hora de parar de tentar reanimar o paciente? Boa pergunta. Quando a gente para, tá? Existe um cara de humano, ele fala assim, que depois de 40 minutos que você está massageando e a sua capnografia está abaixo de 10 milímetros de mercúrio, você vai parar, tá? Então, basicamente, é isso que eles usam em humanos. A capnografia para decidir se para ou não, tá? A gente estava falando de capnografia, de manter ela, porque a hipercapnia e a hipocapnia, ela é deletéria. Então, se você tem uma hipocapnia abaixo de 10... E você está massageando, você está ventilando e não está formando o gás carbônico ali, para. E isso vai depender também daquilo que a gente falou no começo da aula. Da aula não, da palestra, né? É um filhote? É um cão de 18 anos? Com baço rompido, volemia de 5, sei lá, 8 de hematócrito, um exemplo. Então você vai tentar fazer. Colocar um pouco na balança, vai depender muito. Esses dias esse dia não, já faz um tempo, eu fui fazer um filhote de um gato e era uma emergência. E esse gato, eu fiquei com ele 2 horas em RCP. Entendeu? Foram 2 horas. Tem paciente que a gente fica 20, 30 minutos. Tem paciente que você faz 3 ciclos. O ideal é você fazer no mínimo 3 ciclos.
Você faz dois com dose baixa e um com uma dose mais alta de adrenalina. No mínimo, 3 ciclos. No mínimo. Esse é o mínimo que você vai fazer. Passou disso, você vai colocar na sua balança o que você depende, o que você quer. É um paciente que tem uma sobrevida ainda ou um paciente que não tem uma sobrevida? Tá bom, eu acho que essa era a última pergunta. Então, muito obrigada pela palestra, por se disponibilizar para palestrar para a gente. Agradeço em nome do GECIPA também. E foi muito boa a palestra. Obrigada. Gostaram? Obrigado, fico feliz que gostaram. Foi ótima. Joia, espero mais convite aí para a gente estar um dia, quem sabe, presencial. Conhecer, sentir o calor de vocês, ver como que funciona, né? É, a gente está presente aí, trocar experiência, né? Fico à disposição de vocês aí, se vocês gostaram e quiser um novo assunto para a gente discutir. Tá bom, muito obrigada. Eu que agradeço, pessoal. Qualquer dúvida, chama no particular lá, a gente vai conversando e vai definindo aí as dúvidas de vocês, tá bom? Tá bom. Obrigado, obrigada. Pessoal. E, pessoal, continuem aqui que teremos um sorteio. Obrigada. Boa noite, pessoal. Espero que tenham aproveitado a palestra. E vamos para o sorteio aqui rapidinho. Deixa eu começar compartilhando a tela aqui. Bom, aqui eu já coloquei o nome de todos os ouvintes que preencheram o formulário de presença. E esse vai ser o sorteio concorrendo à Bolsa Cannes. Vamos lá. Parabéns, Ariel Lima Dias. O GECIPA vai entrar em contato com você. E agora vamos para o próximo sorteio, que será do comedor Special Dog para as pessoas que declararam que têm possibilidade de retirar em Pira. Vamos lá. Peguei os nomes aqui. Botamos aqui. São todos os nomes. Vamos lá para o primeiro sorteio. Parabéns, Rafaela. O GECIPA vai entrar em contato com você. Agora vamos para o sorteio do kit VetNew. Colocar. Vamos aqui de novo. Parabéns, Amanda. O GECIPA vai entrar em contato com você. Uma boa noite a todos.